A gente levanta voo de Balneário Camboriú e aterriza em Blumenau, bela Blumenau, das belas mulheres, né? E também dos belos empreendimentos. E a gente encontra aqui uma das grandes estrelas nesta área, que é a Abalone Decor. Do meu lado está a Ana Cláudia, que é diretora aqui da loja, que vai me contar um pouquinho sobre toda essa área que vem cada vez mais e mais avançando nesse mercado da decoração comum, que desponta como imprescindível. A gente vai saber um pouquinho sobre os objetivos e a missão também da Abalone. Seja muitíssimo bem-vinda, Ana. Me fala um pouquinho hoje sobre a loja. A loja ela tem há 5 anos. O nosso foco é trabalhar com decoração, tapetes, cortinas, persianas, objetos decorativos, todos personalizados. Atendemos arquitetos, decoradores, designers e o cliente também, que ele não tem um profissional da área, a gente auxilia também na decoração. A Abalone Decor já está no mercado há mais de 6 anos e já é reconhecida como uma das melhores no seu segmento. Ao que se deve esse sucesso todo? A gente tem foco no atendimento ao cliente, a gente se preocupa com a qualidade de vida do cliente, faz um brief, um feedback com o cliente do que ele está procurando, qual o modo de vida do cliente, para daí sim colocar os produtos e de acordo com as necessidades dele. E depois de você curtir algumas das novidades da Abalone Decor, que vem chegando aí nesse ano quentíssimas no mercado, e Ana Cláudia, nos passe tudo que nós temos direito para poder entrar em contato com vocês, para poder fazer um orçamento e até solicitar uma visita, né? Vai ser uma honra atendê-los. Nosso endereço fica em Blumenau, na rua Lauro Miller, número 545, no bairro Jardim Blumenau. A gente vai falar agora com o Jurandir Dutra, ele que é designer de interiores e que entende tudo de materiais usados para decoração, tendências, e a gente sempre gosta dessas novidades, né? Jurandir, seja muitíssimo bem-vindo ao programa. Sei que vocês vieram agora há pouco tempo de uma feira, trouxeram muitas novidades. Me conta o que hoje está sendo muito procurado e o que vocês trouxeram para revolucionar a nossa decoração. Seja bem-vindo. Obrigado, bem-vindo você também. A gente saiu da tendência do ano passado, no caso, foi os tons amarronzados e pastéis, né? Esse ano, os ditadores de tendência, né? Que a gente sempre segue alguém que dita alguma coisa, né? Foi por o tom de rosa quartzo e serenity, que é um tom de azul, né? Esse material, eu consigo utilizar ele em que ambientes da minha casa? Tudo vai depender do gosto do cliente, na verdade. A gente tenta adequar em cada projeto as cores, ou geométrico, ou mais medalhão. A gente tenta adequar dentro do gosto do cliente e do projeto apresentado a gente. E a gente está falando um pouquinho de cada coisa aqui da Abalone Decor, né? E agora a gente vai falar de algo que está bem em alta, que são as persianas. Para isso eu trouxe designer de interiores, o Cristiano Mello, que também é gerente comercial aqui da Abalone, que vai me contar um pouquinho dessa novidade, o que o mercado vem nos trazendo agora, né? Em termos de persianas. Seja muito bem-vindo. Me conta um pouco sobre essa febre, né? Que na realidade todo mundo tem. Está sendo adepto disso. Verdade. Hoje o que mais está sendo utilizado são as persianas motorizadas. Elas tanto podem ser utilizadas como controle remoto, para quem não tem a automação em residência, né? Como também pode ser também trabalhar direto com a automação. Então, eu sou um cliente, eu preciso de uma automação para minha residência. A gente tem quem fazer a indicação, mas a gente também pode estar trabalhando com duas situações. Eu tenho uma persiana que eu posso tanto estar utilizando ela no controle remoto, como futuramente o cliente quiser fazer a automação na residência dele, ele possa estar utilizando esse mesmo motor, esse mesmo equipamento, sem ter nenhum valor agregado para estar fazendo essa transferência.
Então, assim, não é só as persianas, também as cortinas hoje está se usando muito. Pé direito alto, pé direito duplo, enfim, apartamentos, prédios, né, que se utilizam para ter uma facilidade, para também não ter o desgaste do dia a dia das cortinas ou das persianas, porque, querendo ou não, a gente sabe que lidar com as persianas ou as cortinas no dia a dia acaba tendo um desgaste e tendo uma manutenção mais breve. Nesse termo, quando a gente utiliza automação, tudo facilita, você pode fazer uma programação para ela abrir determinado horário, para ela fechar em determinado horário, não precisa ter automação para isso. O próprio controle te dá essa oportunidade de você estar fazendo essas programações. Então, tudo depende de qual o investimento que você quer fazer. Claro, a gente tem um investimento desde um valor simbólico até um valor bem mais elevado, mas tudo isso tem a compensação de trazer esse conforto, essa comodidade para o cliente. I'm getting ready.